amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal. Bora lá! Bom, gente, se você não é inscrito ainda, te convido a estar vindo no se inscrever. Não esqueça do like aí para poder me ajudar, tá bom? Ative também o sininho de notificações para que você seja notificado toda vez que eu enviar vídeo. Já tô aqui, ó, com o meu equipamento em mãos e bora lá, né? Porque o vídeo de hoje é eu limpando as geladeiras. E é isso, bora lá. Bom, gente, aqui é o estado que tá a geladeira, ó. Tá suja, bem suja. Essa tá vazia, aí eu vou limpar ela, tá vendo? Tá com uns negocinhos aqui. Aí eu vou limpar ela, ó, todinha. Eu vou limpar, só que eu não sei se ela vai funcionar, né? Mas mesmo assim, deixar limpa. Aí, ó. No estado do jeito que ela tá, ó. Só que eu acho que não vou ficar tirando peça por peça, acho não, gente. Limpar só por alto mesmo, essa daqui. E essa daqui tá assim, ó. Ignorem porque tá um pouco vazia, mas relevem porque também tá no mês, já deu fazer compra. No mês não, né? Nos dias. Aí ela tá suja, bem suja. Aqui, ó, tinha entornado leite condensado. Aí eu vou limpar aqui tudo certinho, direitinho, né? Aqui, ó. Aí tá assim. Aqui tá com algumas coisas, panelas e algo assim do tipo. Ali onde que fica legumes já tá praticamente vazio, né? E aqui também já tá praticamente vazio. Quando está assim, é sinal de que tem que já tá indo no supermercado novamente. Então, bora lá, né, ó. Olhem bem o antes, que tá sujo. Que agora vai ficar tudo limpinho. O barulho foi que eu esbarrei ali no meu tripé. Mas bora lá, né? Bora.
Gente, aqui eu já acabei de limpar essa geladeira, ó. Ficou limpinha. Eu organizei as coisas tudo no lugar de novo. Aqui, ó. Só as panelas que eu tirei daí, porque eu vou esquentar o almoço. Aí ficou assim, ó. Está faltando encher ela de coisa, né? Fazer a compra pra deixar ela cheia. E a outra agora eu vou limpar também. I guess I learned my lesson. I see that you're a blessing. I think that it's time that I finally quit messing around. Feel like gold in my life found. Let's get out of here. Let's hit the town. Let's climb mountains with no fear of looking down. Travel with you. Your mind know it's true. Let's fly. Sail across the ocean blue. Focus on the present and not where the end is. Just follow where the wind blows and go where nobody knows. It'll be picture perfect. Come on, you know it's worth it. Just let it all go. Yeah, go with the flow. I guess I learned my lesson. I see that you're a blessing. I think that it's time that I finally quit messing around. Feel like gold in my life found. Let's get out of here. Let's hit the town. Let's climb mountains with no fear of looking down. Travel with you. Come on, you know it's true. Let's fly. Sail across the ocean blue. Focus on the present and not where the end is. Just follow where the wind blows and go where nobody knows. It'll be picture perfect. Come on, you know it's worth it. Bom, gente, acabei de limpar a geladeira e liguei ela, mas acho que não vai funcionar. Não tá vindo vento, nada gelado. Infelizmente, acho que eu perdi essa geladeira mesmo. Depois eu vou ver direito com meu marido, ver se a gente vai mandar arrumar de novo. Não sei. Mas olha lá como ficou. Gente, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça do like aí pra me ajudar. Um beijo, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!